Olá, investidor e investidora, sejam todos bem-vindos a mais uma edição do seu Mover Voices Podcast, que toda semana recebe uma voz relevante do mercado. Hoje, para apresentar essa edição aqui comigo, vocês já estão vendo ele, né? Vocês que estão acompanhando aqui pelo YouTube, meu parceiro Léo Levati. E aí, Léo, tudo bem? Fala, Vini, tudo certo. Tudo Muito ótimo. bom estar tá aqui. Galera que tá nos acompanhando, vamos embora, a conversa vai ser boa. Vai ser ótima. Você, investidor e investidora que tá aí do outro lado, responde para mim. Quanto vale a habilidade de transmitir conhecimento, de capacitar pessoas e negócios? Jack Welch, um dos mais importantes gestores da história do século XXI, afirma que, antes de você ser um líder, sucesso é crescer. Quando você se torna um líder, sucesso é fazer os outros crescerem. Quanto vale se tornar o mentor de uma ideia? O nosso convidado de hoje é um engenheiro de obra não pronta. Um arquiteto de sonhos. Eleito um dos melhores mentores de startups do Brasil, Fabiano Nagamatsu é cofundador da aceleradora Austin Move, mestre em administração e avaliador do Shark Tank Brasil. Fabiano, é um prazer te ter aqui, seja bem-vindo ao TC e ao Mover Voices. Vini, Léo, muito obrigado aí. Muito prazer de estar aqui com vocês aqui. Eu, eu venho acompanhando o programa de vocês. É, é um prazer e espero poder ajudar com alguma coisa aqui vocês. Ah, eu tenho certeza. E todos os ouvintes. Tenho certeza, os nossos ouvintes aqui também estavam ansiosos pela nossa conversa. A audiência do Mover Voices gosta bastante quando o tema é empreendedorismo. E quando a gente fala sobre esse segmento, sobre, sobre empreender, você é uma referência aqui no nosso país, Fabiano. E a gente estava conversando nos bastidores e me surpreendi ao saber que você começou a empreender por necessidade. Foi isso? Justamente. Eu venho de uma família bem humilde do interior de São Paulo e por ser bem humilde, e meus pais tiveram uma certa é, alguns desentendimentos na família. Meu pai foi muito cedo para o Japão também, é, se perdeu lá, né? Não ficamos rico com isso e, e eu tive que trabalhar muito cedo, né? Com 12 anos comecei. É, fazer alguns bicos, né? Fui desde vendedor de vela né, em períodos como é, finados, né, até sorveteiro, chapeiro. Trabalhei em vários segmentos e é tudo isso para ajudar a família, né? Então, é, bem de cedo mesmo já achava algumas oportunidades entre as lacunas da pequena cidade que eu morava para poder sustentar a nossa família. A cidade que você morava, eu já te ouvi falando isso em outras oportunidades, tinha cerca de 9 mil pessoas à época, né? Qual que é o nome da cidade mesmo? Palmeira Oeste. Que fica na região, qual região aqui de São Noroeste Paulo? Noroeste Paulista. Ah. Bem próximo do Mato Grosso do Sul, ali, na divisa. E é uma cidade, Léo, que se destaca, quando a gente pensa aqui no âmbito nacional, pela produção de banana a gente estava até falando sobre isso a sua família trabalha ou parte da sua família trabalha nesse segmento também né Fabiano isso tem alguns parentes meus que né que ainda estão ali também morando eles trabalham nessa produção de banana café né mas o banana por um bom tempo da história foi o que o carro chefe ali da, da cidade de Palmeira do Oeste e você pensou em seguir nesse nessa área ou desde criança quando você foi sorveteiro foi trabalhar com velas falou opa, o meu negócio é outro bom eu, eu sempre quis é, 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 parece até uma máxima né Fala, pô você tem que trabalhar no que você gosta é, evidentemente com todas as questões de dificuldade a gente tem que trabalhar no que tem agora e depois a gente crescendo e foi assim então é, enquanto todo mundo foi para o Japão, as pessoas não nada contra quem vai para o Japão, quem na década de 90 se ganhava muito dinheiro é, eu resolvi estudar. Né, resolvi falar, poxa, enquanto todo mundo está indo lá, eu fiquei, minha família toda foi para lá, é, morei muito tempo de favor. E nesse tempo eu comecei a estudar. Só que eu não tinha condições de estudar, fazer a tão sonha da faculdade. Lá é muito distante, né? Além de ser distante, é caro também. Pelo menos para a gente era muito caro. Não tinha essa acessibilidade. Eu comecei trabalhando. É, comecei minha primeira formação foi programação comecei a fazer programação de, de simuladores de games e tudo mais depois comecei fiz administração e assim foi então é, eu nunca tive a, a, a vontade assim de, de pô você é um agricultor não que não seja interessante porque alguns parentes são é, mas eu falei assim, cara, eu quero trabalhar na área de indústria, na área de serviço. Quero, é, o sonho era ser educador para ajudar outras pessoas e ser também um consultor, porque eu, eu vejo que são ambas as áreas são áreas nobres que contribuem para a economia, seja local ou nacional. Você fez um arco completo e uniu as duas pontas, desde a infância o trabalho precoce ali na faixa dos 12 anos até aquilo que você gosta muito de fazer e está fazendo hoje em dia. E é claro que a gente vai aprofundar. Mas pensando que atrás de habilidades técnicas a gente vai, aperfeiçoa, adquire, mas princípios e valores são os grandes alicerces, quais são as lições mais importantes que você carrega desse início no mercado de trabalho com 12, 13, 14 anos e você coloca em prática até hoje? Bom, é, além de buscar as questões de competências técnicas, eu aprendo, aprendi muito com os meus avós, né, a Batian e a que me falava muito sobre é, fazer o melhor, fazer bem, né, independente do que você estiver fazendo, se você estiver na operação ou ali, no um serviço bem operacional, mas faça bem, né, Faça como se você estivesse fazendo para você. Você não vai fazer uma coisa qualquer para você. Você vai querer fazer bem. Então faça. E aí a minha avó sempre falava que o seguinte, fosse assim, olha, é, só tem um lugar, é, só tem um primeiro lugar, né? Então tente buscar esse, esse primeiro lugar, né? O segundo, o terceiro, o quarto, todo mundo. É, todo mundo não percebe depois. O primeiro lugar, sempre as pessoas vão ver que é um lugar de destaque. Não por uma questão de vaidade, mas um, por uma questão de, de, de você fazer o melhor, de você sempre é, ter é, buscar se atualizar, buscar novas competências, habilidades e o mais importante de tudo isso, atitudes. Atitudes empreendedoras, atitudes que, que façam a gente sair da zona de conforto. Ô, ô Fabiano, eu queria entender um pouco mais sobre isso, né, porque você citou aqui agora a sua avó, citou bastante também a sua família naquela fala inicial, o quanto é importante para você e o quanto foi importante para você ter essa base que de alguma maneira te ajudou aí a formar os seus valores quando você ainda era muito jovem, né? Eu fico pensando, quem está acompanhando o nosso programa agora, e fala assim, poxa, mas tem uma criança ali de 12 anos trabalhando. dependendo de como fosse a formação dessa criança, ela poderia falar, poxa, eu queria estar tá brincando, poderia se revoltar contra os próprios pais. Por que, que eu estou aqui trabalhando? Mas me parece que você foi por um outro caminho e que desde cedo percebeu que encontrou ali no mercado de trabalho e alguns gatilhos que te levaram a ser o que você é hoje, principalmente quando a gente pensa no ramo do empreendedorismo, né? Pensa no tema empreendedorismo. Sim, é... o que mais me motivou ali em toda essa questão da situação era é, era um incentivo que vinha por conta da família evidentemente se eu tivesse talvez família que eu digo meus avós principalmente a minha mãe ali né então eu poderia ter partido eu tive várias oportunidades para sair e para o mundo do crime por exemplo isso eu não tenho vergonha de falar muitas vezes é, o, alguns dos meus amigos né, na, no passado eles tiveram essa mesma oportunidade para ir para o mundo do crime e foram. Né? Hoje, tem alguns que não não vivem mais. Então, assim, eu tive essa mesma oportunidade, só que a base da família, é, do incentivo, olha, você. É... É, você vai entrar nesse serviço, mas você vai crescer. Né? Comecei lá como guarda-mirim, né? Naquela época não sei se ainda fala ainda isso. né, No interior tem muito isso, né? Associações de guarda-mirim. E aí eu comecei trabalhando ali é, meio período. É, começava a aprender algumas coisas e falava, assim, só que você sempre tem que fazer. E eu sempre lembrava disso. Você tem que sempre fazer o melhor. E eu eu buscava sempre então, é, se eu entrava numa lanchonete como, por exemplo, um garçom, alguém que ficasse limpando as mesas, eu já quando eu saí de lá eu era o caixa já, então eu partia para um outro emprego. Né? E o interessante é que o partir para um outro emprego sempre foi quando eu buscava uma promoção maior dentro do próprio negócio. Uma das empresas que eu tinha, a primeira carteira registrada que eu tive na minha adolescência para a juventude, eu ia ser promovido. E por, e é, só que se eu fosse promovido eu não poderia continuar estudando. Eu preferi dar um, alguns passos para trás, deixei de ser promovido para gerência e fui por uma bolsa de e uma ajuda de custo, uma bolsa de estudos e uma ajuda de custo. Então, isso me proporcionou passos maiores depois como consultor, como professor, palestrante e tudo mais. O que mostra a valorização que você dá para a formação de um profissional, de uma pessoa, mesmo que isso custe Abrir mão de algumas oportunidades no curto prazo. Essa é uma das lições, acho mais fortes para você. Perfeito. Eu acho que é, a gente está em, em constante evolução. A gente tem que a tecnologia é, tem impulsionado cada vez mais o, o, a mudança do poder de consumo, de mentalidade do novo consumidor, das pessoas. A gente sempre tem que estar tá atualizando. Então, a formação né, atrelada à aprendizagem vivencial é muito importante. E eu sempre focava nisso. Então, até tinha, tem alguns amigos meus que a gente se encontra no interior, quando eu vou para lá, eu falo, pô, você é obcecado por estudar, por trabalhar, por ter essa experiência. Mais do que só estudar, né, que é o conhecimento, conhecimento sem prática é nada também, né, e você sabe, porque você falou dos cursos de oratório, possivelmente cursos de memorização é um princípio, né? Saber e não praticar é o mesmo que não saber, fica no campo do conhecimento. Uma hora você esquece. Quando nós estamos falando de prática, aí lembramos de David Kobe. Né? O David Kobe deixa o seguinte: é, ele, ele trouxe em 1984 a aprendizagem experimental, foi a tese, inclusive, da minha dissertação, né? a base para simuladores empresariais de alta performance dentro do mundo executivo. É, a, gente, a gente trabalha questões como, por exemplo,. Se você pratica, você vai errar com certeza. Ninguém é perfeito. Eu tenho que errar rápido. Mas se eu errei rápido, é porque eu pratiquei. E quando pratico, e isso me marca. Isso acaba, de certa forma, me marcando e isso. Eu não vou errar de novo. Quer dizer, o custo do erro é menor do que o custo de não praticar, de não tentar. Justamente. Eu conheço vários colegas né, de serviço que têm. É, são PHDs, são doutores, inclusive, antes de sair, eu vou comentar da né, minha trajetória dentro do Sebrae também, da sede do Sebrae. Eu dei uma palestra pelo Sebrae para professores, né, mestres e doutores da Unesp na época, que, que não é, é um trabalho nobre de educar, né, de, do ensino, porém eles queriam transformar as pesquisas básicas deles em negócios. Né, que é uma grande dificuldade, porque é, o empreendedorismo não é não é um conceito apenas. Não é só você falar assim: olha, eu fiz um curso de empreendedorismo, agora eu sou um empreendedor, recebi o um certificado ali porque eu obtive uma nota boa. Não, o empreendedorismo é o comportamento, né, é a atitude. É, por isso que saiu até uma pesquisa recentemente que é, isso não só voltado para o mercado de startup, de inovação, mas para o mercado em geral, não contrate. É, pessoas somente pela técnica, mais do que isso contrate ela pelo comportamento, né? Porque hoje a gente sabe a pandemia que foi a última crise aí que a gente está vendo aí é, é, nos ensinou muito isso, né? Quantas pessoas têm inteligência emocional para poder lidar com as a, atitudes agora frente a problemas, desafios Presencial, coisa que eu estava lá enquadradinho, lá dentro de casa, agora eu tenho que voltar à vida normal, eu não consigo me comportar, eu né? então a inteligência emocional não bem é, estruturada gera uma série de fatores que compromete a principal é a capacidade de resposta rápida do empreendedor às situações, e aí o mercado é. é, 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 é Sério, ele não pune. dá brecha, ele pune. Ó, oh, tem várias perguntas para fazer aqui a partir dessa fala, e é claro que a gente vai, ao longo dessa uma hora de conversa que a gente vai ter aqui com o Fabiano, traçar toda a trajetória dele, relembrar toda a trajetória dele ao longo da, da sua carreira. Mas antes, Fabiano, que você chegou a falar aqui sobre o erro, eu queria só destacar isso, né? Porque nessa. Nesse caminho de tentar sempre fazer o melhor, de ser o primeiro, de buscar sempre a excelência, é um processo. E o erro faz parte desse processo. Você até cita aí uma lição de errar rápido, né? errar e voltar. Mas como você, pessoalmente, no começo da sua carreira, lidava com o erro? Era algo que você lidava bem, que você entendia que fazia parte do processo? Ou isso também foi algo que você teve que aprender pouco a pouco com a vida? Antes de entender a prática, eu, eu me frustrava muito. Eu vou ser bem sincero, eu me frustrava muito. Puxa, eu errei. É, sou um fracassado. É, não tem volta. Poxa, o que, que as pessoas vão pensar de mim? Que é uma questão, é uma vaidade do ser humano, né? Tipo, putz, é melhor eu falar das minhas conquistas do que dos meus erros, né? Esconde os erros aqui, olha, eu sou um cara de sucesso, tá aqui, ó. Ah, mas o que, que você fez até lá? Que é o grande problema hoje da mídia, né? Se a gente for ver. Todo mundo só destaca é, as coisas boas. E aí eu comecei a entender que, tipo, poxa, não é um fracasso, isso aqui é um aprendizado para mim. É, para que eu possa chegar ali tem muita é, ou eu vou me, me focar em alguns empreendedores do CSV, o que, que eles falharam para eu não falhar igual ou eu vou pegar e vou ter que entrar e falhar só que quando eu falho eu tenho que falhar rápido e aí uma coisa que eu lembro até hoje é uma frase que eu usava até na faculdade lá no começo quando eu comecei a lecionar era o seguinte é, poxa eu venho de uma família humilde eu não tinha nada para perder. Então, oh, vou perder. Perder o quê? Nada. Então, vou fazer, vou, eu vou executar. E eu acabava executando, fazia vários testes. Depois de um certo tempo, eu comecei a fazer com que a própria sala fosse um laboratório. Eu, né, é, numa faculdade tradicional, gerou um certo desconforto, por quê? Porque eu, os outros professores eram cobrados disso também. Poxa, mas calma aí, lá tem prática, na aula do, do Fabiano, do Nagamatsu, tem prática e aqui a gente quer prática. Então, eu acabava fazendo de um laboratório, eu trazia conceitos de consultoria para dentro e falava assim, oh, pessoal, agora a gente tem que resolver isso aqui. Não revelava o nome da empresa, do empreendedor, por uma questão ética, mas foi: ó, o problema está aqui. Muitas das consultorias que a gente prestava, os alunos que davam a solução. A gente, a gente tem que acreditar no ser humano. A gente tem que acreditar que. É, e aí, aquela frase que nós falamos, e eu costumo, costumo falar bastante, né? Brasileiro, eu sou brasileiro e não existo nunca. Porra. Né? Por mais que a gente tenha as dificuldades, entre a pandemia, sai pandemia, entra a crise imobiliária, crise econômica, é, política. Cara, a gente tá aqui. brasileiro sempre se reinventa. O brasileiro sempre tá por cima. Ele sempre cresce. Ele sempre busca se reinventar. Isso é muito importante. E eu falo: eu, eu tenho muitos amigos gringos que eles falam, pô, cara, é, a gente empreender no Brasil é, é se empreender no Brasil dá certo em todo lugar. Se der certo no Brasil, dá certo em outro lugar. Todo lugar. E o comportamento e assim para eles, o brasileiro é um professor. De empreendedorismo, porque o brasileiro ele se reinventa, é, tem normativas, tem regulamentações, tem um monte de coisa, mas ele sabe, aquele jeitinho brasileiro, não sentido pejorativo, mas gente, jeitinho brasileiro de levar as coisas, de levar na alegria, né, na paz, na e, e ele e a, e acaba dando a volta por cima. Né? A gente pode ver casos e casos de sucessos aí de empreendedores que começaram, tiveram dificuldade, muitos deles não tinham nem regulamentações lá no passado. Hoje o que nós temos é sandbox. Nós temos consulta pública, nós temos um incentivo para isso. Antigamente não tinha nada disso. Então, quando nós falamos de errar rápido, fail, fast, né, que é o conceito da cultura startup, é isso. Cara, se eu erro rápido, eu gasto menos recursos financeiro, recursos humanos, recursos materiais, logo também recursos de tempo. Tempo é dinheiro. Deixa eu aproveitar o gancho do erro até para a gente humanizar a trajetória do Fabiano. A gente falava de vulnerabilidade antes de entrar no estúdio e do quanto isso humaniza. Existe algum erro da trajetória que tenha te chamado mais atenção, um erro pelo qual você guarda até carinho, porque não fosse ele, você não teria evoluído profissionalmente da maneira como evoluiu? Bom, é, vários erros, né? Muitos erros ali. É, eu acho que um dos erros é quando eu poderia ter me esforçado um pouquinho mais de, de tentar, né? É, eu, eu entrei muito tarde na faculdade. Isso Quantos eu, anos você tinha na época? Na época eu tinha. Eu tinha acho que uns 22 anos, né? Isso. É, uns 22 anos. Então já era tarde, já, né? Porque a maioria dos meus amigos entrava com 17, 18 anos, tava, tava entrando. Por quê? Porque eu não tinha condições. E aí eu priorizei outras coisas, que também não, não, não deixa de ser muito. Né? Por quê? Porque eu priorizei e falei assim: cara, eu vou fazer. Na época, aqui no estado de São Paulo, tinha um programa chamado Cefã que era do governo do estado aqui que eles pagavam até um salário mínimo para você estudar é, das 6 horas da manhã até as dezoito é, magistério né um antigo magistério uhum. então você poderia dar aula até o pessoal da quarta série ali né ensino fundamental e eu falei assim cara eu vou fazer esse curso para eu ter o dinheiro só que esse curso o dinheiro não era suficiente para eu pagar uma faculdade na época eu tinha, que, eu tinha condições de pagar um curso técnico. Eu queria fazer muita faculdade. E naquela época eu já tinha a minha companheira, que é a minha esposa hoje, já, já namorava, a está mais de 20 anos é, juntos aí. E aí eu falei assim: poxa, eu, é, eu vou fazer algum outro curso? E ela falou assim: olha, faça esse curso, que é o único que você tem condições. Então eu estudava isso. É, nas férias eu fazia teologia, porque eu queria aprender filosofia. Né? psicologia, essas coisas que tinham dentro da grade, eu ganhei esse curso né? então por isso que eu fiz nas férias trocava as minhas férias por isso, era tipo um internato né? de é, 30 dias nas férias, né? de julho e de, de janeiro e, e, e aí eu peguei comecei a fazer o curso técnico né? como disse, né? a gente tava brincando um pouquinho mais cedo né? o japonês ou é feirante, ou é pescador ou é fotógrafo e aí eu consegui um serviço na área de fotografia de revelar foto né? Por quê? Por causa do curso de, de programação. Então, como eu sabia operar muito computadores e tudo mais, naquela época eu comecei a operar aqueles, aquelas é, mini-lab que fala, né? Revelação de uma hora. Né, que hoje de uma hora não tem nada, né? é 15 minutos no máximo, lá revela a foto já. E aí eu comecei, comecei a crescer nisso. Então, assim, é, eu me frustrei porque eu não entrei antes, até porque na cidade tinham poucos consultores, eu queria ser um dos consultores, queria ser professor. Né? Eu trabalhei é, é, cinco anos de graça para um professor, para que eu pudesse aprender consultoria na época. Né, na prática. Então eu falei assim, olha, desde a parte operacional até a estratégica. Então eu me arrependo um pouco disso por não ter entrado antes. Isso me marcou muito, assim, em termos de é, eu, eu brincava, né? Mas eu não sou muito, eu não sou agressivo nesse ponto. Mas eu brincava assim que os, os meus alunos, a, a, amigos de sala de aula, companheiros assim, ele eram os meus concorrentes. Então eu tinha que ser sempre o melhor, né? Pô, tem que pô, cara, minha nota aqui ficou mais abaixo. A nota nem tanto. Eu não me preocupava com a nota, mas a, a minha apresentação, minha prática ali. Puts, o, quando a gente fazia rodadas assim, de sala de aula, é, eu, eu conseguia trazer a minha prática, né? mas eu poderia ter antecipado muito isso, sabe? E foi aí que eu entrei em outros cursos, mas isso me ajudou bastante, porque hoje eu formo programadores pelo Brasil. Legal. Agora, sem querer filosofar, você deve concordar que muito menos que um erro é mais uma frustração, porque. Pela tua descrição, você fez o melhor que você pôde nas condições que você teve, né? É muito mais uma frustração sob os olhos de hoje do que um erro que você tenha cometido, concorda? Sim, sim. Agora, falando de um erro, né? É uma frustração, mas para mim eu vejo que eu poderia eu poderia eliminar isso. Que eu me frustrei por causa de um erro de escolha, ao meu ver, né? Poderia, poderia ter mirado na faculdade hoje se a gente cara se a gente se esforça se a gente arruma meios legais né legais que eu digo honestamente falando Morais a gente consegue né? hoje o Brasil é um celeiro a gente tem várias coisas que a gente pode fazer é, cara só não, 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 não avança quem está muito na zona de conforto é um erro sim Léo é, que eu acho que é interessante foi quando eu peguei da a, eu tinha uma empresa, né, nós tínhamos formado essa empresa. e Eu morava no fundo dela <laughs> né, e não sabia por que eu morava no fundo dessa empresa, <laughs> né? Mas era porque eu era o guarda. Eu trabalha, eu estudava até quatro horas da manhã e tinha muito roubo. Então ficava a luz lá no fundo da edícula lá acesa. Então ninguém entrava mais depois que eu comecei a morar lá no fundo. Mas a gente comprou essa empresa e eu, eu vejo que esse foi um erro, né? É, como eu nunca fui apegado às coisas materiais, eu passei isso para minha família, né? É, e, e não por passar para minha família foi o erro mas por eu não ter analisado isso eu já era administrador já, era, já tinha algumas especialidades eu já tinha empresa de consultoria eu tava vindo para São Paulo né saindo do interior pra, porque eu tinha passado no concurso da sede do SEBRAe e eu deixei para minha família é, no, tipo assim pô vocês vão tocar vai dar tudo certo sem analisar competência por era gestor de pessoa mas foi muito no, no, na emoção né e um ano, dois anos, um ano e meio depois meu irmão vendeu, né, para nosso concorrente. então desfez de um patrimônio que não era mais meu, era da família que eu tinha deixado, que seria, né, o ganha-pão deles. mas hoje eles estão bem. mas isso eu acho que foi uma falha, né, do, na minha trajetória porque porque cara é como se eu tivesse jogado uma bomba pro Léo, sem, o Léo não sabe operar, vai, vai explodir na mão dele. Ô, ô Fabiano, e você fala bastante do SEBRAE, né? Então, para a gente arrematar aqui a história, você entra na faculdade aos 22 anos e você escolhe estudar programação. É, na, na verdade, eu já tinha feito programação. Eu você já tinha, tinha feito, feito programação? Né, que foi um curso mais barato ali, né? Que eu tinha condições. Esse foi um curso técnico? Curso técnico. E na faculdade você fez o quê? Administração. Administração. Você se forma em quatro anos? Isso. E aí como que você chega ao Sebrae? É, depois que eu me formei, eu fiz as especializações, marketing, curso humanos, finanças ali, né? As pós graduações também tudo ganhado, tá pessoal? É, ainda é, morava no fundo dessa empresa, depois eu acabei comprando. É, nesse tempo eu depois me casei, né? No interior também foi quando meu pai retornou. Ele, eu, ele foi quando a gente, eu tava na minha infância, ele voltou inclusive para o meu casamento, né? Ah. Então, meus irmãos foram resgatá-lo, ele trouxe para cá <laughs> e, e aí a gente, eu continuei tocando um pouquinho com a minha família, essa empresa, tinha as empresas de consultoria já, de treinamento e publicidade, né? Quando o marketing digital não era tanto, não, não era nem uma profissão, né? E, e nesse tempo né minha esposa poxa vamos lá para né se poderia ser consultor aqui todo mundo já te conhece poderia fazer esse concurso eu, eu para ser bem sincero eu nunca fui a favor né de trabalhar assim em um ambiente que fosse muito fechado por exemplo não que o Sebrae é, não mas uh, em banco por exemplo nunca quis fazer um concurso público é, até mesmo porque assim eu sou de uma geração né, é, mais nova que da minha esposa mas eu sou da gera, é, mas o comportamento é geração tipo igual y para cima é Por quê? porque cara eu nunca pensei nunca penso em uma aposentadoria não pô, nunca pensei em aposentar né, de uma estabilidade. O que é estabilidade hoje para gente? a gente? Tem que a gente tem riscos. É só a gente tentar mitigar, a gente trabalhar essas questões de riscos. Né? Por isso que eu trabalho no mercado também de riscos de startup. E aí, nesse tempo da, da, do Sebrae, eu fiz a prova. Eram cinco fases, tal, era nível Brasil. Cara, na última fase, eu lembro que de entrevista tinha que comprovar as consultorias. Eu levei declarações, porque naquela época muitas das empresas não tinha nota fiscal, não criam nota fiscal, tá? declarado. mandei declarações, né? recibos que, que eu tinha. Né? Eu me lembro até hoje, 25 recibos que eu tinha. Declarações de empresas e recomendações de empresas da indústria, do comércio, né? do serviço. É, naquela época teve dois candidatos concorrentes meus que chegaram, um com um carrinho de feira, com um monte de talão de nota fiscal. Falei, poxa, caramba, se eu for pela quantidade, eu perdi. Bom, graças a Deus não foi pela quantidade, foi pela qualidade. E a gente trabalhou lá é, é, por mais de sete anos. Eu trabalhei no Sebrae, depois que eu passei lá, ajudei muito nas questões de startup. e A última coisa foi ajudar a construir a, a faculdade Sebrae, a EASY, Escola de Ensino Superior de Empreendedorismo. Né? Foi quando eu conheci também as questões de startup. Então comecei trabalhando muito é, com o ecossistema de startup, startup SP, e aí a gente começou. Esse período todo você já. Já uma parte dele foi aqui em São Paulo ou todo ainda no interior? Do Não, estado? É, quando eu passei no Sebrae eu vim para cá, ah, trabalhar então na Vergueira ali na a, sede. Aconteceu aqui já em São Paulo. Aqui em São Paulo. Bom, então, diante de tudo isso, eu estou curioso para a gente fazer a ponte e chegar efetivamente a Austin Move. O que é que separa essas duas pontas? Quando você sai do Sebrae, vai trilhando e chega ao que hoje é a Austin Move. Perfeito, Léo. Eu, eu decidi sair do Sebrae, eu lembro, para poder. É, tudo começa de, de palestras e algumas coisas que eu vou fazendo no ecossistema. Então, eu, eu me lembro que de 2016 a 2017 eu fui dar algumas palestras lá no Mato Grosso do Sul, a convite, né? É, dos mantenedores de uma faculdade que tem presença em 15 países hoje. E eu lembro que a primeira palestra foi sobre gamificação, né? Para educação, metodologias ativas. A segunda, eu fui falar sobre criptomoeda. Então, eu falei do movimento de criptomoeda e tudo mais em 2017. Nesse tempo, quando eu retornei, no final de 2017, ele me ligou, né? Que hoje ele é vice-governador lá. Ele me ligou e falou assim: Olha, Fabiano, cara, eu gostaria que você tivesse aqui com a gente, caminhasse com a gente aqui. Você não tem interesse? E, e naquela época, minha esposa é, tava para nascer a minha filha, a Lívia, e falou assim, cara. É, gostaria que você trabalhasse com a gente aqui. Você já é da educação, já. você já entende, né? É, que você fosse um dos nossos diretores de inovação. Eu. Bom, virou o um ano 2018. Eu aceitei a proposta. Eu lembro. É, foi, foi justamente quando ele. Nós, num café. Ali no shopping Guatemala, ele jogou um, um jornal da Folha. Matéria de capa, né? É, 9999 se torna unicórnio no Brasil. né? Em 2018. Pô agora eu acredito nesse negócio que você tanto fala de startup ele falou poxa que legal e em cima disso nós é, eu fui para lá né minha filha nasceu em janeiro depois de 15 dias nós fomos para lá né? eu já tinha pedido é, para o Sebrae né, a saída e fui para lá para montar a princípio, queria uma aceleradora, mas não conseguimos, porque tudo depende de uma cultura, a gente tem que entender a cultura. É, a gente fala muito em startup, né, que a cultura startup é, é empatia. Então, eu tive que ser mais empático e entender a regionalidade ali. Então, a gente começou a falar sobre inovação dentro da educação. Isso foi por, durante um ano. No ano seguinte, nós montamos a aceleradora. E aí, os primeiros projetos que saíram na aceleradora foram projetos, inclusive, de TCCs. Nós né, transformamos os TCCs em negócio, onde o pessoal começou a ganhar dinheiro, virou negócio mesmo, empregava pessoas. E aceleramos mais de 20, 25 startups ali. Muitas, durante a pandemia, foram de outros estados. Né? e nesse tempo, né, aí já agora em 2021, eu fiz um evento online, né, junto com o pessoal do Neb, chama Nikkei Empreendedores do Brasil, fundado pelo Robson Shiba, né, e Shining Box, é Gendai, e, e o Jorge Amanisque Filho, né, que também é da Austin, Austin, Group, né, que é um grupo de concessionárias de luxo. E aí, beleza. Eu fiz o evento que era para jovens, para que a gente pudesse. Olha que interessante, liga tudo com a conexão, com, com a minha vivência lá no passado, que era para incentivar jovens, né, nikês, japoneses, a se tornarem empreendedores também. Pô, você tem que ter a oportunidade né, de ser, ser dono do seu negócio, de empreender, né, mesmo que seja um intraempreendedor, empreendedor então, também, dentro de uma empresa. E aí nós fizemos esse evento, que foi no estilo de uma aceleração de um final de semana. Primeiro nós fizemos workshops, depois tudo online. E num final de semana nós fizemos. É, tipo uma aceleração, como se fosse um hackathon, né, é, saíram cinco projetos e nessa premiação ele, né, a gente gosta muito, o povo oriental gosta muito dessa questão do tete-a-tete, -tete, né, do aperto de mão, ele falou assim, olha, gostaria que vocês, né, ah, a organizadora pediu, olha, eu gostaria que vocês estivessem aqui, né, para a premiação e eu saí do Mato Grosso do Sul para cá, na época, a gente estava ainda num resquivo de pandemia, alguns lugares em isolamento. Cheguei aqui, participamos do jantar, da premiação, e aí eu tive a oportunidade de conversar com o Dr. Jorge Amaniski Filho. E lá ele colocou um pouquinho das questões de planejamento que ele queria, ele queria inovar dentro do grupo. Hoje ele tem mais de 50 empresas aí. E, ne e, nessa, e, nessa, e nessa conversa, eu já tinha também ideia de voltar para São Paulo uma vez que eu já tinha montado no Mato Grosso e no Mato Grosso do Sul, aceleradoras, eu já queria voltar para cá. E aí falei assim, bom, nós temos um projeto, é, tem esse tipo de projeto para o senhor que se encaixa muito bem para sua holding. E foi quando nós começamos a fazer é, em agosto, é, setembro, começamos a desenhar. Outubro, é, assinamos, falamos, é isso mesmo que nós queremos, é isso que tem fit com o grupo. É isso que vai ajudar a gente a inovar e fazer escalabilidades aqui dentro do grupo. E em novembro nós estávamos investindo nas primeiras aceleradas aqui e hoje nós temos mais de 20. O oh. que torna esse movimento relativamente recente. Mas, Inice, se você me permitir, claro, eu queria Léo, fazer uma pô. pergunta mais básica e conceitual. O seu olhar como empreendedor ressalta muito a questão do comportamento. Você diz que ser empreendedor, para além de tudo, é se comportar como empreendedor. Eu queria explorar um pouquinho do seu olhar empresarial, aproveitando para te perguntar o que, que significa acelerar um negócio e quais são as bases para que essa aceleração seja sustentável. Boa, boa pergunta, Léo. Quando a gente fala de aceleração, eu vou fazer até um comparativo com uma coisa que talvez é muito comum para a gente no Brasil, até pelo próprio movimento do Sebrae. É, acelerar é, é, um, é um passo a mais de uma incubação. Então, incubar é você receber incentivos ali, sejam fiscais, talvez uma consultoria, uma assessoria contábil, financeira, jurídica, para você estruturar a sua empresa, o seu business plan, a sua gestão durante dois anos. A aceleração vai além disso. A aceleração, você tem ali um prazo de, de três a seis meses para você acelerar o seu negócio. Por quê? Porque quando nós estamos falando de, de aceleração, estamos logo pensando em startup. startups, é todo projeto ou empresa nascente com base em inovação tecnológica. Então, se é com base em inovação tecnológica, por isso que confunde muito, né? Fala startup é tudo, é aplicativo startup, então, né? Por quê? Porque escala mais rápido. Então, isso, é essa a Rapidez, né? Não somente na resposta do próprio empreendedor, quanto também da parte tecnológica, que é a aceleração. E aí, nós temos dois tipos de aceleração hoje, né? Para deixar mais claro. A primeira aceleração que vem por meio de mentorias, network, investimento. Então, faz a ponte com o smart, por exemplo. Eu tô acelerando uma startup que eu vou fazer a ponte com os meus clientes já que vão ser os primeiros clientes teste dele, por exemplo né é, eu ele, ele precisa de fazer uma parceria com alguma indústria Opa, pai tem algumas indústrias que podem fazer uma POC lá dentro então isso é uma aceleração agora a aceleração venture builder que é a proposta também da Austin Move é o que é você colocar a mão na massa ser hands-on ser junto ali caminhar junto então eu vou pegar uma startup seja projeto é validado ou uma startup já esteja faturando e vou desenvolver a parte tecnológica. Nesse caso, a gente coloca é, desenvolvedores. Nós temos um time de especialistas lá em blockchain, inteligência artificial, é, com background de gamificação. Então a gente acaba pegando desses especialistas para fazer parte da tecnologia que é a base para acelerar, para escalar. Ah, e, então, e esse esse pessoal, essa mão de obra, eles estão voltados aí para diversos projetos. Então, você tem lá um time, sei lá, de 20 pessoas. Aí se chama aqui o João, a Maria e o Rubens. Ó, João, Maria e Rubens, agora vocês vão cuidar aqui de uma de um projeto que se chama Mover Voices. A gente vai acelerar esse projeto aqui. E aí esses essas três pessoas do seu time de desenvolvedores que já tem todo esse conhecimento, aí eles vão focar nisso para ajudar o Mover Voices a crescer. Perfeito. É isso. É isso aí. É isso aí. Sempre na, na... No, no, no conceito de, de fazer rápido, né? Então a gente cria minimamente MVPs ali, independente do, do momento que ele esteja, mas a gente pensa que features são MVPs também, para que a gente possa é, já fazer e testar, fazer e testar, fazer e testar. Por quê? Porque quando que a gente sabe que está certo? Quando nós temos o feedback. Né? Quando nós testamos, opa, tá errado aqui, opa, então tá errado. Qual que é o certo? O cliente, né? E é aquela questão que a gente foca muito no passado, a gente falava muito, foco é no cliente. É, e o Kotler mesmo deixa claro: o foco não é no cliente agora mais. Depois do Marketing 5.0 agora dele. Por que o foco no cliente? Porque o foco no cliente a gente vê as pessoas como números. Estou né, vendo aqui, aquela quantidade de público, aquele público lá é, é o meu cliente. Agora, é, saindo do foco em números apenas, vamos focar agora na persona, vamos focar na empatia, saber realmente se isso é, é de fato, porque falar que eu vou oferecer para aquele, aquele, aquele conglomerado de pessoas é uma coisa. Agora, saber se a dor mesmo daquelas pessoas é outra. Então, a empatia aí, por isso que nós falamos que o foco é do cliente o foco é do cliente. Ô, ô Fabiano, eu queria te fazer uma pergunta. Porque me parece aqui ao longo da nossa conversa, você chegou a falar isso aqui, né? Que você não é uma pessoa materialista e que você veio de uma família que tinha uma condição financeira que não era privilegiada e foi crescendo até chegar no patamar que você está hoje tô falando isso porque eu me lembrei aqui. Tomara que uma amiga esteja assistindo. Um dia eu falei com, com um amigo meu, e ele está fazendo vários cursos, está tentando passar em várias provas. E eu falei para ele, cara, mas assim, o que, que você está planejando, assim, de todas essas frentes? Né? O que, que você quer fazer? E aí ele me respondeu assim: eu quero ganhar dinheiro. A resposta que ele me deu foi essa. Então, aí eu, e, e aí eu estou trazendo agora aqui... é isso, porque, quando você falava, eu, eu me lembrei dele. Porque me parece que o seu foco nunca foi ganhar dinheiro. E acabou virando uma consequência. Como que o empreendedor tem que lidar com isso? Porque de uma outra maneira, se você não tem dinheiro, o seu negócio não se sustenta. Mas se você foca no dinheiro como base ou premissa principal do seu negócio também é o melhor caminho? Bom, é, não estou falando que o dinheiro não é importante. É muito importante, né? Nós estamos num país capitalista e a gente sabe muito disso. Mas é, se a gente foca muito no dinheiro, a gente pode se tornar um pouco obcecado com isso. A gente pode talvez é, criar comportamentos ou atitudes que, que, que não de oportunidade, mas talvez de oportunista. A gente pode mudar um pouquinho o nosso. É, tudo está relacionado ao nosso comportamento. Eu sou da área de finanças também, tá? Só que o dinheiro sempre vai ser o um resultado do bom trabalho que você está fazendo. Então, se eu trabalho naquilo que eu gosto, se eu trabalho, se eu, se eu, se eu sei conduzir equipes, se eu sei né, minha dialogar, é, ter uma boa comunicação, se, se eu sei fazer uma boa gestão, bom planejamento tudo isso e executar muito bem, porque, né, falar de ideia é uma coisa, eu já me deparei com muita gente, pô, Fabiano, eu tenho uma baita de uma ideia aqui, putz, mas tá, beleza, depois que a gente pega uma certa, né, amizade aqui, eu falo, pô, cara, ó, deixa eu te falar, ideia não vale nada, <risos> <risos> né, é o mesmo que a gente assiste lá no, no filme, né, do, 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 do Ray Kroc lá, né, Fome de Poder, né, ideia não vale nada, execução é tudo, porque só a partir da execução você sabe se o negócio vale mesmo ou não, né? Porque a ideia é. Inter... Cara, a ideia é todo mundo tem. Eu já me deparei com gente, né? Hoje eu tenho algumas investidas é, na pessoa física e teve gente que falou assim, cara, é, eu, não... eu tô com uma ideia assim revolucionária, mas eu não posso te abrir. Falei, pô, então eu não vou poder te ajudar. É porque... né? Não tenho. Eu não sou ainda onisciente, <laughs> né? Eu... É porque é, é literalmente se apostar no escuro aí, é. né? Justamente. Mas é, é, é isso. É... Não que eu não foque no dinheiro, tá? É, o dinheiro vai ser o, sempre o, o, o bom resultado daquilo que você está fazendo. Você está fazendo bem, você está sendo o melhor, né? Eticamente, né? Profissionalmente, não está passando por cima de ninguém. É o bom trabalho que você faz com gosto. É você acordar todo dia, porque assim, é, hoje o dinheiro ele vale um, alguma coisa. Amanhã ele já não está valendo isso. Então se eu estou focando no dinheiro, tem que sempre estar tá querendo mais. Agora se eu tô focando em fazer coisas boas, só pra você ter uma ideia. Eu sou financeiro, mas sabe quem que cuida das minhas finanças? É. Minha esposa. Eu olha ia o responder perigo. esposa. <laughs> eu respondi a <à> esposa. <laughs> olha, olha o perigo, Mano, Perigo, brincadeiras à parte, mas <laughs> ela é, é inclusive, é, né, é descendente de italiana e tudo mais. E ela é mais assim do que eu, né? Então ela guarda. Hoje nós temos o que temos hoje, né? De patrimônio algumas coisas por causa dela. Né? então aí de novo eu retorno àquela questão a base a família a estrutura isso é muito importante por isso que né, enquanto estive no Sebrae também e hoje a gente prega Brasil afora isso aí, que cara, a gente tem que ter na, no ensino médio, é fundamental, a gente tem que ter é, educação empreendedora, educação financeira, a gente tem que ter essa base, eu falo, né, minha filha, é, a brincadeira que eu faço, é claro que você vai falar, pô, você ensina a sua filha, dá aula para não, não é isso, mas é, ela mesmo já aprende, vem dessa geração high-tech, nativo digital... Ela, ela ela quer imprimir o dinheirinho estava brincando até com o pessoal lá fora né imprime o dinheirinho ela monta a sua banquinha por quê porque ela ela só ela escuta às vezes a gente falar sobre isso então assim, eu, eu sei que eu tô de certa forma influenciando positivamente ela né claro não para ser neurótica assim pô não agora eu tenho que trabalhar só agora pensar nisso. não não só pensar nisso mas de uma forma divertida empreender não pode ser massacrante empreender né a gente fala assim tô, tem Todo empreendedor é empresário, porque sabe planejar, controlar, sabe gerir, beleza? É um líder. Mas nem todo empresário é um empreendedor divertido, é prazeroso, lúdico. Não, o empre empresário lá é aquele massacrado, é aquele que só sabe fazer e se saiu uma coisa fora do contexto aqui ou do planejado, já era. É o que aconteceu aí principalmente quando veio a pandemia pegou todo mundo de surpresa. E não precisamos de ir muito longe, né? 2014, 2017 teve uma crise também, 2008 teve a crise imobiliária e, e a gente vai viver só com essas crises. Tem agora guerra da Rússia, o crédito e tal. Sempre vai ter crise. Estamos preparados, né? Estamos ali com o nosso coração no negócio. É prazeroso isso, né? Acordar todo dia feliz para poder trabalhar, não tem coisa melhor. Resultado disso, né? Ganhando dinheiro né? e sendo valorizado. Ô Fabiano, deixa eu pegar a carona no, no gancho que você acabou de colocar na mesa. Vamos partir do pressuposto de que chega uma ideia muito bem estruturada para você, embora seja uma ideia. Eu imagino que muita gente que está nos acompanhando agora tenha boas ideias ou já teve algum tipo de ideia que julgou boa. Qual costuma ser o calcanhar de Aquiles, de uma ideia até a transição para a execução? De outro modo, se você pudesse sugerir ou recomendar para quem está nos assistindo a organizar melhor a ideia, pensando na viabilidade e sustentação dela, qual seria a recomendação? Perfeito, vamos lá. Imagina que a ideia possa ser uma possível solução, ok? Eu acredito que seja isso. É. Pensando dentro, dentro do, de uma aceleração de startup ou pegar conceitos mesmo já renomados como nós já citamos aqui, né, do fail fast, né, da cultura startup, a gente o foco não pode ser na ideia, então já começa por aí. Nós temos que focar no problema. Né? O Thales Gomes, um colega aí né, do EasyTax. Pô, pô, ele ele, ele é, participou aqui na época que você fez o IPO, Exato. É Trouxe um trânsito gigante por é, é de casa. casa. Então, o próprio Thales sempre fala, né, G4, é na, nas palestras e lá, cara, se apaixone não pela solução, mas pelo problema que você quer resolver. Porque se você se apaixona pela solução, cara, é, pô, esse aplicativo ficou show de bola, não vou mudar. Se fosse assim, já pensou o Facebook? Né? Ia estar tá lá a carinha do Mark Zuckerberg, porque a primeira versão dele, vocês procurarem na internet, é essa. A carinha lá dele, escrito sabia. de Facebook. <laughs> Quer dizer, eu estaria apaixonado pela solução, mas eu não me apaixonei pelo problema que eu quero resolver. Então a primeira coisa, antes de, né, é, de, de começar a avançar com as ideias, é validar o problema. Esse problema é coisa da minha cabeça ou não? E para arrumar problema, todo mundo tem problema. Pô, só está vivo você tem problema. Então, é, valida o problema junto ao público, porque aí isso envolve o quê? O mapa de empatia. A gente pode pegar um campo, a proposta de valor, por exemplo, para isso. E a gente validando o, o, com o cliente em campo, a gente sabe, poxa, isso aqui não é coisa da minha cabeça. Muita gente precisa disso. Aí eu Quer dizer, nessa validação de uma exploração mais aprofundada não indutiva porque cara eu detesto gente que fica lá com pranchetinha ou oh, responde uma pesquisa aqui porque eu tô validando meu produto cara eu vou responder qualquer coisa e já vai te invalidar o seu negócio porque porque eu tô com pressa porque eu não quero Você vai partir responder. De uma premissa errada justamente então é um, uma pesquisa indutiva tem que ser natural isso e aí validei nessa validação muito bem feita eu já sei qual que é a solução aí eu sei se a ideia é boa ou não aí eu já sei falar cara parte para isso aqui só que a ideia vai ser boa, desde que ele esteja, aí entra de novo o comportamento, é, esteja é, certo de que ele vai ter que mudar várias vezes. Talvez em algum momento ele tenha até que pivotar. Então não tem nada que é perfeito. Isso aqui vai ser o meu é, o meu unicórnio. Isso aqui vai ser a startup que eu vou ganhar, vou ficar milionário. Não. A gente tem que pensar que é, em algum momento pode mudar a gente está vendo a tecnologia aí né parte disso nós mentoramos uma startup agora que se, eu posso falar nomes aqui pode né? pode. CME, né? essa startup é a primeira é, startup de mensagem instantânea brasileira concorrente do Telegram né que é russo uhum. né e aí nós falamos do WhatsApp né americano e tudo mais é então competir com esses aplicativos justamente sabe quando que eles surgiram eles surgiram quando o Telegram né, é, foi bloqueado e estava com a ameaça de sair do Brasil. Uhum. É, sabe quando eles surgiram mais ainda, se fortaleceram mais? Quando o WhatsApp falou que não ia soltar é, é, os grupos né, que podem formar mais de 257 pessoas, né, que seriam hubs ou comunidades, só iria soltar depois da eleição. bom. Vamos pegar essas falhas, vamos pegar esses problemas, vamos validar esses problemas. E numa brincadeira com os empreendedores, né? eu mentorando eles, ele falou assim: cara, vamos testar aqui na, na aceleradora com alguns empresários, com alguns empreendedores de startup e tal. Poxa, isso aqui faz muito sentido. Com, com umas comunidades de startups, faz sentido. Boa, bora lá lançar. 20, exatamente há um mês, 20 do mês passado, eles lançaram isso aí, estão bombando aí nas comunidades. Que legal. Interessante, hein? Quer dizer, é usar cada uma das necessidades dos problemas para. Pensar essas soluções e estruturá-las como um modelo de negócio. Perfeito, é isso aí. Outro, outro só para vocês entenderem, nós estávamos fazendo serviço para uma emissora, uma startup, se chama. Hoje, numa, nós remodelamos né, a, a marca dela, se chama Inspire. Inspire IP, né, que é uma, um blockchain as a service. Só para que você tenha uma ideia, a gente estava fazendo a partir dela uma, uma, um trabalho para uma emissora que tinha lá muitos processos, mas muitos processos mesmo. Epa, não é a TC rádio, é, Não, Deus. não. <laughs> Muitos processos. E, e para que eles pudessem pegar. Eu vou ser bem exato, acho que mais de 20 mil processos. Nossa, é processo pra é, e eles pegar isso aqui, cada um ir lá no cartório, fazer uma ata notorial tal, leva-se muito tempo. Muito caro, porque custa de 200, 300 reais por folha. Imagina lá, se tiver 10, 20 laudas. E, e aí a gente falou assim: vamos fazer isso manualmente? Esse é um problema? Um, um baita de um problema. Se você fechar com essa emissora, você vai fechar com um monte de gente. Beleza, fizemos isso manualmente. Nós transcrevemos nós... e depois disso tagueamos, inclusive, é, questões, por exemplo, de. É, é, daquilo que vai por trás do vídeo. Porque se o cara puder derrubar um vídeo, derrubar uma foto, é uma fake news, alguma coisa assim, é, a gente tem ainda né, o, os dados né, da, da, daquele, daquele objeto. Então, a gente tagueou tudo isso colocamos, registramos em blockchain porque isso é inquebrável, né imutável e, e emitimos um relatório. assim, cara, isso juridicamente né, tem algumas decisões que isso é, é certo, pode, né? porque tem metadados ali, não tem, não tem como você fazer uma deep fake alterar isso aqui. já está tra traqueado, né? Inclusive essa solução que nós criamos depois, isso fizemos manualmente. Foi um protótipo, foi um MVP, depois nós hoje estamos lançando agora dia 26, lança essa startup, é uma spin-off da Inspire, que se chama Time Proof. Ou seja, vai ter fake news? Cara, é fake news, aí. vamos provar isso aqui. Taguei isso aqui, é... Você, usuário, pessoa, física, ou qualquer um, não precisa ser empresa, você entra na plataforma, você posta o vídeo, os links tudo mais, ele vai taguear para você em blockchain, ele vai emitir um certificado e falar assim: olha, tá aqui, com todos os metadados e tudo mais, transcrever tudo que tá que tem que ser colocado ali, isso virou uma prova. Você entendeu? Isso, só para que vocês tenham uma ideia, saiu de um problema que uma emissora tinha, né? E a gente falou assim, vamos estudar esse problema. Resolve, resolvemos manualmente. Putz, quanto vocês vão cobrar? Na época a gente não sabia da ata notoria. Falou: cobramos 300 reais, mas por folha? Não, tudo. Poxa, aí a advogada falou: não, a gente pagava 300 reais por folha. Falou: caramba, né? Mas tudo bem, foi um, um teste. Depois disso nós conseguimos fazer a plataforma hoje com inteligência, com blockchain. Né? Isso nós fizemos em três semanas. Eu achei que era um trabalho de um ano. Pois é. <laughs> Por, porque é, é, é muito legal ver isso, né? Ver essa, to, toda essa visão. E aí me, me recordei aqui de um vídeo que eu vi seu, um, um corte, acho que está no seu Instagram, que você fala o, o, que o, o perfeccionismo não tem espaço dentro do mundo das startups. Eu falei, opa, quero abordar isso na conversa. Porque às vezes você fica buscando fazer o melhor possível o tempo todo... E aí, você começou a nossa conversa hoje falando em seu primeiro, né, em ser o melhor. E aí eu vi aquele seu vídeo falando que o perfeccionismo não tem espaço nesse mundo de startups. Aí eu queria que você falasse um pouquinho mais sobre essa sua ideia, sobre esse seu racional, por favor, Fabiano. Perfeito. Vamos lá, Vini. Quando a gente fala do perfeccionismo, né, uh, para todo empreendedor de startup, e aí vou falar um pouquinho de investi como investidor, quando a gente investe em startup, a gente investe em pessoas. Então, eu estou investindo no empreendedor. Por isso que se ele é carreira solo, já é um risco muito grande. Porque amanhã ele bate a cabeça, fica pega um Covid, acontece alguma coisa e acabou o negócio. Você prefere investir em startups que tenha sócios. Sócios, justamente. E que a, toda a tecnologia, todo o conhecimento seja disseminado. Ou que seja fácil de replicabilidade. Então, quando nós é, falamos ali que perfeccionismo, tem duas coisas. É, o empreendedor não pode ser perfeccionista ou excesso de, ter excesso de criatividade. E aí explico melhor. é, essa é uma pesquisa do Startup Brasil, que é, um, né, é uma iniciativa do governo federal, e com algumas startups. É, dentro dessas startups, eles, eles colocam lá que é, algumas startups, mas pouquíssimas conseguiram validar o seu negócio é, em é, no máximo 90 dias ali Puts, já é muito tempo 90 dias validar e conseguir os seus primeiros é, é, clientes ali a maioria os, é, chegou a 368 dias ou seja então quando a gente trabalha essa procrastinação ou talvez o excesso de perfeccionismo eu sempre quero ter o melhor e você nunca vai lançar o seu produto só que se eu falar assim para você é, vamos criar aqui um, um, um evento aqui para para mapear baladas, mapear eventos qualquer aqui em determinadas regiões de São Paulo ou em cidades do interior, cara, a gente vai querer fazer um baita de uma plataforma, alguma coisa com inteligência artificial. Não, não precisa disso, vamos fazer o básico. Entra numa plataforma no code aí, né? Um, um bubble, um, talvez uma fábrica de, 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 de aplicativos, ou um Wix, que seja. Vamos desenvolver alguma coisa e vamos lançar aqui para ver qual que é a reação daquele que realmente vai ser o cliente disso. Então a gente tem que encurtar isso. Dessa pesquisa, desse retrato que Startup Brasil fez, né, é, nós podemos entender que 71% que conseguiu chegar mais próximo, né, ou de no, é, menos de 90 dias, teve sucesso e está até hoje no mercado. 89 das que estão mais distante de fazer rápido e demoraram mais é, de, de 15 meses, né? eles é, já não existem mais. 89%. 89%. Já não existe mais. A gente tem um estudo da Fiesp, inclusive, que fala, né? Muita gente usa esse estudo e fala, pô, 95% das startups morrem. Pô, isso é um negócio muito risco, né? Muito risco. Mas é claro que a gente pega o conceito. O que é conceito de startup? Pode ser um projeto, não é um CNPJ ainda. É um projeto com base em inovação tecnológica. Pode estar... E aí, startup tem fases, também assim como qualquer tipo de pequenas... de empresas no geral, né? Micro, MEI, microempresa, EPP, e tudo mais. Então, ela tem a fase, a fase de criação É uma startup. E, e se, tu, se investir em startups é, acima de tudo, investir em pessoas, qualquer generalização é beira a burrice, né? Porque você fala 95% das startups morrem. Quer dizer, quais são os projetos, quais são as pessoas envolvidas, quais têm sustentação, quais não têm? E se você me permitir arriscar uma síntese, a ideia anterior que você apoiou na mesa, eu diria assim: é antes feito do que perfeito, desde que seja bem feito. Não é? Quer dizer, é por essa questão do perfeccionismo, não é abrir mão de buscar o melhor, mas é fazer isso sem que isso te amarre para dar os primeiros, segundos e terceiros passos. Né? Perfeito, é isso aí mesmo. A gente, a gente tem que ter algo mais rápido ali. porque quê? É, não porque a gente passou pela pandemia, a gente está muito ansioso, queremos tudo agora para ontem, não é isso. Mas o avanço da tecnologia, a justificativa de ser uma startup é a base tecnológica? Você entendeu? Então, a tecnologia avançando, eu quero de uma forma mais rápida que acessar esse seu serviço, esse seu produto. E para isso, eu preciso de testar. Então, a, quando nós falamos do feio fast, só retornando um pouco, uhum. nós estamos falando que, cara, a cultura do erro é a cultura que mais nos ensina. Porque eu não sei o que é certo se eu não erro. Se alguém não errou, eu vou ter que errar, né? Mas que eu erre rápido para ser mais barato. Ô, ô Fabiano, pensando em tudo isso, e a gente está falando muito de startups, a gente observa aí nos últimos meses, e claro que a gente pode levar em consideração o cenário macroeconômico, inflação alta, inflação que não arrefece, juros altos, e a gente observa que esse cenário ele acaba sendo mais difícil para as startups, para as empresas, negócios que estão começando. E a gente viu aí diversas startups, não só no Brasil, e também até empresas de tecnologia fora do país demitindo, reduzindo seu pessoal, reajustando ali o seu quadro de funcionários, o seu quadro de colaboradores. Como que você enxerga esse movimento? Porque tem gente que tava tá, às vezes pensando em investir em startup, às vezes gente pensando em abrir a própria empresa. Aí começa a pipocar notícia e saiu em tudo que é portal notícias nesse sentido. Fala, opa, então realmente não vou, sabe? Você está vencendo um medo, superando um, um, a barreira assim do de colocar o pé no numa aventura nova, né, Num desconhecido. Apostar e esse tipo de notícia faz com que muita gente recue. Como que você, que é uma pessoa que tem mais experiência, enxerga esse cenário? Vamos lá, Vini. É, essa é uma pergunta que nas vamos pensar nos últimos meses muita gente faz para mim, né? Inclusive outros investidores que têm co-investimento conosco também ali na Austin Move, fala pô, até porque a gente tem também um CVC ali. E aí eu falo pô, Fabiano, mas e aí? Como que tá? Eu estive num evento agora há pouco. Né? e as pessoas estavam falando sobre isso também. É, tudo começou porque, vamos lá, uma das principais notícias foi do iCombinator, né? uma grande aceleradora, também venture builder lá nos Estados Unidos, a maior do mundo, é, e também tem ali um VC, eles são VCs também, assim, olha, para tudo, segura o investimento. Mas aí é muito uma questão de interpretação. Lá é um VC, lá tem uma cultura. No Brasil, nós temos poucos VCs, a maioria são grupos de investidores anjos. Né? Então, é, o que, qual que foi a, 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 a questão ali né? que o iCombinator e depois isso foi disseminando pelo mundo? A gente tem que olhar mais para as startups na sua sustentabilidade. Aí entra as questões do momento ISD, aí pego do ISD a, a, a parte de governança. Quantas dessas startups estão sendo estruturadas para ter uma governança, para ter o, o, é, números bem tagueados, né, os seus track records? É, vamos pegar um dado um pouquinho mais atrás ali. 2009 para cá, a gente viu que o dinheiro, tinha muito dinheiro na mesa. E aí, o todo mundo de liquidez justamente o pessoal mandando dinheiro não e, e assim é, até nesse sentido mesmo vamos colocar dinheiro lá vou investir em startups agora e virou uma moda uma hype assim putz vamos investir em startup e muitas dessas as pessoas não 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 analisavam oh, e aí vamos fazer uma, um, um alinhamento aqui que cê, que vocês estão faturando quantos clientes tal não tinha muito isso e aí essas pessoas que hoje questionam poxa, ó, tá vendo esse startup aí era uma modinha mesmo. Eu vi muito isso quando eu entrei há 12 anos atrás. E eu falei assim, não, não é. Não, não é uma modinha e não vai ser a modinha. É que as pessoas que querem investir agora, pou eles têm pouco conhecimento ou talvez nada de startup e aí eles ouvem o que? As notícias de que, ó, oh, tem que parar agora. Tem que parar de investir em startup, é zero. Evidentemente que isso impactou na nossa economia. Por quê? Porque nesse semestre nós reduzimos bastante, em termos de VCs, o investimento em startups no Brasil. Né? Aqui no Brasil, esse semestre é agora. Porém, cara, se você investe consciente, aí eu tô falando, vou pegar duas características da Y Combinator que soltou, né? que é a matéria mais vista: uh, Venture Builder. Cara, eles não pararam de investir, eles continuam, porém eles estão ali em cima. Acompanhando de perto, coisas que talvez aqui no Brasil muitos que não tinham nem conhecimento de startup faziam, investiam e não acompanhavam. Outra, VC. VC tudo bem, é porque VC não tem muito smart que nem um investidor anjo, O investidor anjo ele ele coloca o dinheiro porque a saída dele vai ser nas próximas rodadas, então ele já quer, ó, é, oh, é in... justamente, estou né? indicando um, um, um parceiro aqui, um cliente aqui, ó, já fecha a parceria com isso, por quê? Porque para ele é muito importante que você valorize para ele sair na próxima rodada. Então são questões de interpretação. É, a, é, teve gente que chegou a falar que era uma bolha, né? até por conta das demissões. É... Muita gente estava investindo, e aí falava-se que a mão de obra mais cara sim, sim, ainda é, né? Uma das é, é o desenvolvedor, é o programador, né? Muitos estão recebendo em dólar, em euro, beleza. Tá. E aí o que, que aconteceu? Muitas startups recebendo, até algumas unicórnios, iriam lá fazer, vamos fazer o estoque de programador aqui. É mais ou menos isso. Vamos fazer um estoque de programador aqui, vamos deixar alguns aqui guardados, ou mesmo que não programe muito aqui, mas que eles estejam aqui com a gente, porque um dia aqui mas é precisa. Precisa, né? Só que aí chegou o momento, né, que é claro que outras questões influenciaram, né? A guerra na Rússia com a Ucrânia, pandemia, né? Outras questões foram influenciando, eu falei assim, ó, vocês estão olhando para as startups, vocês estão vendo o que está acontecendo puxa aí vamos fazer um do dias vamos, vamos dar uma auditadinha aqui nas startups a gente vê que tem muita gente ociosa opa calma aí é hora de cortar. cortar é não no fundo o Fabiano me parece dizer se tem um jeito de uma startup driblar o ciclo econômico que neste momento é claramente desfavorável é do ponto de vista interno a sustentação do negócio a qualidade das pessoas que estão à frente dele e do ponto de vista do investidor ter consciência do negócio em que está investindo o que Torna o paralelo muito próximo à Bolsa. Tem muito papel que está muito amassado, muito barato, e rola uma certa preocupação, desespero do investidor que não tem muita consciência do valor intrínseco daquele papel ou daquela companhia. No caso da analogia aqui da startup, a gente poderia fazer esse paralelo, quer dizer, ter consciência de onde se está investindo, porque mesmo nesse momento em que o ciclo econômico é desfavorável, deve ter muita barganha na mesa, né? Sim, com certeza. É, o paralelo é, foi, foi fantástico. A gente vê que as startups, se, se eu estou investindo na startup, é por isso que é muito importante o, o movimento de investidor anjo, né? Pegando as questões de startup. Por quê? Porque geralmente eu, como investidor anjo, eu não vou investir numa coisa que eu não sei, que eu não tenho conhecimento. Vou pegar lá uma biotech. Cara eu tenho que entender alguma coisa disso para poder investir. Se eu não entendo, o cara pode falar o que é A e eu tenho que acreditar nele. É igual você levar o carro ao mecânico e não saber nada de mecânico. O cara vai falar que tem um problema ali e você vai acreditar. Vai, né? Eu tenho que acreditar, justamente. E aí a gente vê que é, as startups que a gente realmente trabalharam muito no bootstrapping e, e de uma forma bem sustentável, porque assim, eu falo, startup que precisa muito de dinheiro, às vezes ela não é sustentável. A não ser que ela seja um patamar que já esteja próximo para um IPO e tudo mais, aí sim. Mas vamos lá, vamos pegar o começo da pandemia 2020, lá, em março. Em maio, saiu uma pesquisa do Google aqui no Brasil que, que mapeou algumas das startups. A gente pegou o próprio Zé Delivery, que estava em, em Brasília, eles cresceram 1.000 em maio. Começou em março, março, abril, maio, dois meses. 100% mil 1.000%. tá foi ao list. Ao list não, a list A não há agenda do a list também teve o um crescimento Ah não precisamos de muito longe né quanto que cresceu o zoom mais de 500% até até aquele momento só em dois meses ou seja então a gente vê que é, e, e, e eles não inflaram naquele momento Pô, vamos colocar muita gente. É claro que tem que ser um investimento, né? Então, o, o investidor seja na Bolsa. Claro que na Bolsa ele não tem esse poder de decisão, mas, por exemplo, seja em startup, ele tem que estar próximo. Por isso que eu acho muito importante o movimento de investidor anjo. Cara, o cara está próximo, o cara está acompanhando. Ó, tem as reuniões de alinhamento. Né? É o que a gente faz hoje. Cara, é, não está indo para o lugar certo aqui, não. Tem que ir para esse lugar aqui. Volta a rota aqui. Então, a gente acaba acompanhando e dando essas mentorias estratégicas para quê? Para que a pessoa possa é, precisar menos de dinheiro ali, crescer mais, porque estratégia é bem isso, né? Fazer é, mais com menos. Porque se eu tenho que fazer mais com mais ou menos com menos, cara, não dá. Tem que fazer mais com menos. Né? Eu tenho que pensar mais e isso né ter mais prática né? do que eu ficar executando. Tem aquela máxima né quem trabalha muito tem pouco tempo a ganhar dinheiro porque o cara não o cara é só é, todo mundo manda ele não tem tempo a pensar. e falar, cara eu vou crescer não ele está só executando né quando chega no final do dia ele está cansado de tanto trabalhar né? Então, então, algumas frases que a gente tem aí de né, que populares, isso faz muito sentido para as nossas vidas empreendedoras. E, e você falou de frase popular, eu me lembrei do meu vô que falava, o boi só engorda o com o olho do, do dono. dono. Entendeu? Agora você pode falar isso de um jeito mais bonito, mas é no fim das <laughs> contas, é a mesma premissa desde sempre, né? Que a gente ouve falar que é importante você estar tá ali. E por falar nessa questão de, pô. A conversa tá passando muito rápido, É né? Uma hora, eu tô de olho com um monte de coisa para falar ainda. Mas por falar em startup, em sonhos, né? em crescimento, você é avaliador do Shark Tank Brasil. Então eu imagino que. Primeiro, eu queria saber como que você chegou até lá e como é lidar com os sonhos das pessoas. Porque às vezes eu imagino que eu chego aqui para você e falo, Fabiano, tem um mover voice que vai ser o melhor podcast do mundo. Aí você olha e fala assim, não vai ser. sabe? Você olha o um negócio de uma empresa e fala, tem muita coisa aqui que não, com a experiência que você já tem, que não é legal. Precisa ir para um outro lado. Como que você meio que lida com isso? Porque no fim das contas, está lidando com uma pessoa também com o sonho dela, né? Legal, legal, Vini. É, eu cheguei no, no, no Shark Tank ali a partir do Sebrae. Né? Então eles precisavam ali para a segunda edição. A primeira não teve avaliação. Né? É, foi, foi junto com a produtora ali, mas na segunda edição para frente, até agora a sétima onde continuo, é, foi pelo Sebrae, o Sebrae me indicou e a gente fazia parte, tinha algum, alguns grupos lá, no começo comecei com o Fernando Seabra, né, que estava na Fiesp ali, hoje nós estamos sobre outra direção ali, então a gente tem um grupo de especialistas, né, tanto eu quanto outros de outra área, como eu passeio, né, muito por... É, tecnologia, finanças, recursos humanos e mais. Então, às vezes, é, eu pego vários assuntos lá. Mas aí eu vou usar a expressão que você usou, o olho do dono que engorda um boi. Né? <laughs> é. e, e essa expressão é a expressão hoje que, que os, a gente vê na televisão, no Shark Tank, os próprios tubarões falam. Porque assim, veja bem... Como que eu vou investir em você se, se você nem você acredita no seu negócio? Você quer que eu acredite primeiro, pra, né? Por quê? Porque o cara às vezes não está full time lá dentro do negócio. Ah, não, eu tenho uma outra empresa, eu trabalho numa outra empresa, e essa aqui eu né, estou. Quer dizer, a gente tem que acreditar no negócio. A gente, então, assim, é, como fazer disso, né, de, um, de uma coisa, de um sonho, é, quando eu mentoro? O que que eu, a primeira coisa, que, a premissa que eu falo: bom, o quanto você está envolvido com isso? Não, não. É, isso aqui vai ser. Né? Eu já tô, já está rodando às vezes o um negócio e, e a pessoa. Mas ela não está 100% ali. Assim, cara, é, posso mentorar você? Posso caminhar com a seguinte condição. Né? Porque muitas vezes eu começo mentorando para depois a gente investir. Porque a gente tem que conhecer, é o um namoro. Se namora depois para casar e tudo mais. Noivar e casar. Então, assim, é, eu posso te acompanhar, desde que você tenha esse comprometimento. Quero ver você aqui, mais aqui. Cara, a gente tem 24 horas. Se você trabalha 8 horas no outro lugar, você tem que ter o, a outra parte aqui também. Né? Não, tem, não tem erro, não tem importância ainda você estar tá com os dois pés, um em cada canoa. Porém, algum momento você. A, a canoa ela vai se distanciar, você vai ter que colocar os dois pés em uma só. Qual que vai ser? Então, você tá com a mente e o coração aqui. Né? e a gente fala, né? Se, onde está o seu coração? Lá está o seu tesouro. Então, se, cara, é isso aqui que você quer mesmo? Não, não é. Ah, quer, quer dizer, na primeira entrevista, e aí eu trabalhei muito a questão comportamental também, né? até por conta da minha dissertação do mestrado, e aí a gente fala, cara. O, o cara gaguejou, o cara é, pô, não, eu vou fazer sim, tal, mas quanto que você ganha lá no outro? Se você puder abrir, beleza. Cara, eu ganho bem ali, tá fazendo, tudo bem, bem, mas você trocaria para ganhar é, sei lá, 10% do que você ganha aqui? Porque é o seu sonho, você fala que o negócio é do caramba, é o um negócio da sua vida. E aí? Então assim, a gente, muitos dos empreendedores já desistem ali. Pode ser o melhor mega sonho e tudo mais, mas eles acabam ali. É, por quê? Porque é, a gente ainda vive muito nessa questão da mídia é, propagar o quê? Tipo, só coisas boas. A gente, não estou falando que a gente tem que só pensar em desgraça. Uhum. Mas, cara, a gente tem que mostrar a realidade. Para a gente chegar, para as pessoas chegarem onde elas chegaram, elas passaram por muito vale da morte ali. né? Por muitos. É, eu lembro um dia, logo quando eu comecei a selecionar numa cidade também no interior de São Paulo, ele selecionava em três cidades, né, na semana. E numa delas, eu dava uma palestra e falei assim: quantos falei uma vez? Acho que todo mundo quase levantou a mão. Duas, três, quatro, cinco vezes, só um senhor levantou. Eu falei assim: o senhor pode vir aqui na frente? Um senhor chamava Ricardo, 67. Eu falo: o senhor tem que estar aqui no lugar, aqui dando a palestra, aí eu tenho que sentar ali, assistir o senhor, o senhor tem experiência. E aí, ele, e aí ele falou depois mais uma vez, eu, eu mantive contato com ele, falei mais uma vez, é, na sétima vez ele montou uma empresa né, de consultoria que dava assessoria e consultoria para tudo aquilo que ele errou. Né? E hoje ele está bem, mantém a família dele, já é aposentado e tudo mais. Então, assim, é, o erro rápido né, e, e a resiliência de você se reinventar, isso é muito importante para qualquer um, principalmente para quem tem um bom sonho aí e que, quer é levar isso para frente. A glamorização do empreendedor ou do empresário que muitas vezes a mídia sustenta induz o empreendedor ao erro justamente é porque porque o, o, a pessoa não vou nem falar que ele vai empresariar porque empreendedor o cara já tem que já tá, isso tem que estar tá impregnado nele isso já é uma, é uma atitude um comportamento é uma coisa muito dele né é, o cara que vai entrar para ser um empresário, por exemplo, inicialmente, e, né, com controles e tudo mais, ele ele já tem que ter é, noção de que ele vai apanhar bastante no mercado. Imagina aqui no Brasil, inclusive, tem que apanhar muito. Mas aí, como tem essa glamorização, essa blindagem? Não, cara, você vai ser. E aí, não tenho nada contra coaching. Mas tem alguns que, cara, só mostra o lado bom e aí quando o cara se depara com o primeiro lado ruim ele entra em depressão ele fala cara não é não eu sou um cara fracassado. é sou um fracassado o cara realmente é bom mesmo né mas é porque ele não mostrou o lado ruim ele fala assim cara tem esse lado ruim aqui é, eu prefiro muitas das vezes nos meus treinamentos executivos eu faço o seguinte eu mostro só coisa ruim ó oh, que aconteceu só as coisas agora mesmo um pouquinho antes de chegar aqui eu estava dando uma, um workshop para é um programa startup nordeste. E lá nesse, né? Que é pelo Sebrae Nacional e tudo mais. É para um pessoal lá de Natal, né? E, e... eles ficaram meio assim, né? Todo mundo com a câmera aberta. Assim, porque eu só tava falando os problemas. Aí os caras falam, Cara... E aí eles me perguntavam. Poxa, mas nunca deu certo? Nunca... Cara, agora eu vou mostrar o lado certo. Mas... É, e o bom que depois no final o feedback... Cara, eu me identifiquei com isso eu passei por isso, eu assim, aí os mais novos falam assim, cara, eu nunca passei, mas eu vou me precaver disso, pô, eu não sabia que era assim, Negó entrar, abrir empresa, eu não sabia que era assim, sabe? Então, essas questões a gente tem que deixar claro, mas é, a glamorização, como você mesmo disse, Léo, isso aí acaba, de certa forma, iludindo o né, um empreendedor. Ó, oh, a conversa está passando muito rápido, já estamos aqui há mais de uma hora, a última pergunta da minha parte, depois eu te passo, Léo, para a gente finalizar. É a seguinte, Fabiano. Você falou muito, né, sobre a sua filha. Você falou que você é professor também. Então eu imagino que você tem contato com uma geração mais nova que está chegando aí e que está começando a ocupar postos de trabalho e às vezes alguns postos já importantes de trabalho no mercado de trabalho, postos até de liderança. Eu queria saber como que você enxerga essa nova geração e se ela está preparada para isso, ainda mais quando o assunto é empreendedorismo. Bom, é, eu vou pegar pela, pelo, pelas aulas, embora eu pego o pessoal já lá no final do semestre, né, dos cursos de engenharia de software, administração, publicidade, mas no final mesmo, é, mas eu vejo que, que hoje nós temos uma geração, essa geração mais nativo digital, ou talvez não a que não está na faculdade, as que, né, a da minha filha e tudo mais, é uma geração mais mediatista, isso a gente já pode perceber pelo comportamento. Imediatista, até pelo, pelo momento que nós vivemos, né? É, se a gente pegar aqui hoje quantas é, coisas que a gente fazia no passado, a gente não, é, eles não vão fazer nunca na vida deles. Como eu acredito que não é o caso de vocês, mas é, era, era, era muito top você colocar no currículo, né? No currículo Vita, colocar lá curso de datilografia né computação Windows Word Excel né PowerPoint não era sim. então ele chegou eu, a fazer eu, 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 eu não eu cheguei a colocar no meu currículo você eu coloquei não datilografia é, não mas, da pô, tá? mas tipo <laughs> ah, Excel claro, intermediário claro. entendeu coisa Office, assim. né? é. então uh, hoje é, por exemplo eu nunca ensinei, nunca ensinei a minha filha baixar um joguinho né? É, nunca ensinei ela pesquisar nada na internet, ela sempre na observação. Então, a questão do aprendizado, isso é muito importante, essa vivência. Ela hoje, é, ela já baixou mais de 150 jogos, tá? 50% ela já zerou, quatro anos ela tem. Sua filha tá, tem quatro, quatro anos. Vai fazer cinco agora, né? Quatro anos. Ela já zerou metade. Só que assim, são jogos que a gente permite também. A gente monitora tudo. Joguinhos mais de tipo... É, de raciocínio. Que é o que ela gosta também. Ela pesquisa. Então, ela sabe falar. Desde antes de um ano, ela já falava um pouquinho. Então, ela, ela, ela entra no YouTube. Então, ela não digita ainda, né? Sabe algumas coisas de... Mas ela ela coloca no, no microfone lá e ela... ela Narra e aí acha e ela procura né, os vídeos que ela quer e tudo mais. Ela já tem as pastinhas dela e tudo mais no celular né, que a gente monitora. É, é um público que realmente vai ser muito imediatista. Só que há 10 anos atrás, quando eu palestrava, eu falei assim: daqui a um tempo não vai existir espaço para quem não é empreendedor. E de fato está acontecendo, o que, que é ser empreendedor? Não é você ter o seu negócio apenas, pode ser o intra empreendedor, pessoas criativas, pessoas que têm uma capacidade de resposta rápida, bom, não preciso falar, a minha filha aí, a né? capacidade de resposta, quer dizer, ela tem argumentos é, não tão formatados como a gente imagina como adulto, mas ela já tem argumentos para muitas das coisas que a gente fala com ela. Sabe? então sim é, é, é esse tipo de profissional que está entrando no mercado que vão ser os nossos líderes talvez aqui os nossos é, é, é um pessoal mais criativo é um pessoal mais líder, é um pessoal que, porém, a gente tem que policiar, né? E eu acho que aí é, seja o sistema S, seja o governo, seja é, na educação, para que não não haja esse, essa essa glamorização. A gente tem que vamos mais pé no chão. Tem que ser sustentável, para que não aconteça o que aconteceu com as startups agora, para que não aconteça quando vem crise, vai crise, muita gente fica isolada embora o brasileiro né sempre dá a volta por cima mas sempre tem aqueles que falam, cara se, é, se eu perder o emprego cara eu não consigo viver você entendeu então é, esses esses não vão nem não vamos nem falar que se vai ser ou não empreendedor eles já são empreendedores essa geração né a minha filha ela fala porque ela assiste desenho e, e ela participa com a minha esposa de algumas lives que eu faço e aí ela Pô, talvez ela não entenda, mas ela ouve. Então, a gente brinca assim, que nem aquela pergunta que fazia antigamente pra gente: o que, que você quer ser quando crescer, né? Eu faço, eu sempre brinco com ela: o que, que você quer, filha? Volta e -me, meia, ela fala: eu quero ser doutora, eu quero ser veterinário, eu quero ser chapeira, eu quero ser. Uhum. <laughs> tudo aquilo que ela ouve e tal, mas assim, o que, que você gosta de fazer? A, a, a última agora, ela tava gravando, ela sozinha, ela tava gravando um vídeo, porque ela falou assim: que era um clipe dela. Ela, Minha esposa canta e tudo mais, ela, ela aprende muito fácil música. Né? E aí ela tava cantando, deixou o celular no canto cantando e ela gravando ela mesma. Falou, tô fazendo um clipe, pai. Você ser artista agora. Então, assim, é, esse tipo de criatividade, esse tipo de atitude, remete muito ao empreendedorismo, né? De economia criativa e tudo mais. Então, assim, é, vejo com bons olhos, só que eu acho que esse embasamento, essa cultura... É, esses princípios, né, nós, né, nós, eu, vocês aqui, os nossos pais, a gente tem que oferecer também. Por quê? Porque senão a gente vai é, não vai ter base para essa nova juventude. E aí, a educação básica, né, os, a família é muito importante para isso. É, essa geração atual também tem responsabilidade na geração que está vindo aí. Justamente. Bom, no oferecimento de eu me despeço, né? <laughs> te agradecendo pelo convite e pela sua presença, Fabiano. Foi uma conversa muito rica. Você fala muito de cultura, seja a cultura do empreendedor, a cultura do empresário, mas a sua própria cultura e ficou muito claro para todos nós o quanto que a família é basilar para você. Se você pudesse exportar algum ingrediente da cultura brasileira para o Japão e importar algum ingrediente da cultura japonesa para o Brasil, quais seriam? Bom, é, da cultura do Japão para cá, eu vou falar até em função de um amigo que eu tenho, que é o Marcos Túlio Tanaka. É, Mar... Não sei se vocês assistem futebol. O Marcos tudo também é jogador de futebol né, que jogou na seleção japonesa e tudo mais. Ele já foi um pouco mais velho, né? Pensando assim, pô, tem que começar com 10, 12 anos né, no futebol. Ele já foi um pouquinho mais, acho que com 16 anos para o Japão. Ele passou em vários clubes aqui no Brasil. Só que aí o pai dele né, falou assim: não, você vai para o Japão estudar e é, jogar num time amador. E aí, lá ele fez sucesso, né? Ele tem museu, o cara. Ele é um empresário hoje, né? Já tá aposentado, é, mas é um cara que que aqui ele tinha um certo comportamento e lá ele mudou. Então, a cultura do Japão que eu traria para cá seria a cultura do né, da, da educação, né? É, hoje a gente vê que a educação básica, não tanto da educação, né? Fechada deles, porque a gente sabe que lá eles cobram, são cobrados muito. É só pegar, né, a frase da minha avó para mim, né? Então tem tipo, o tem que ser o primeiro, você tem que ser o melhor, tem que ser o melhor, beleza? O primeiro, ok, né? É, se eu não conseguir, mas eu tô fazendo o melhor, né? Ser o melhor, posso ser o melhor com várias pessoas. Então assim, eu traria isso, essa questão de sempre fazer bem, sempre fazer melhor, tá? Independente de onde você esteja, porque, porque isso vai te Ensinar, né? E esse é um processo de aprendizagem vivencial, para que você possa replicar isso aí quando você tiver em outros. Patamares, em outros postos, em outros serviços, em outros empreendimentos. E o daqui eu vejo muito calor humano brasileiro. né Coisa que lá a gente é mais frio, né? O Japão, eu nunca fui, mas meus, meus irmãos, minha família fala, é, fechados, né? São mais fechados, frio mesmo. E aqui a gente tem esse calor humano, esse, essa questão da empatia, de estar junto. Né? A gente mal se conhece quando todo mundo começou a voltar da pandemia, as pessoas eu, né as, nem se conheciam, já estava se abraçando. Santo, esse lado mais humano, mais é, próximo do, do brasileiro, não tem, não tem não tem em, um, em qualquer outro lugar do mundo. Oh, mas foi legal demais a conversa. Quero começar aqui os agradecimentos com meu parceiro Léo Levati, editor da TC Rádio, apresentador do Expresso da Manhã. Léo, mais um aí. Muito legal, hein? Muito. Legal obrigado, demais. Vini. Obrigado a galera que acompanhou, em especial a Fabiano, e até uma próxima. Olha, quero agradecer muito aqui Fabiano Nagamatsu, cofundador da aceleradora Austin Move, mestre em administração e avaliador do Shark Tank Brasil. Fabiano, espero que você tenha gostado tanto da conversa quanto nós. Parabéns pelo trabalho, por toda a trajetória de vida. Muito sucesso nos projetos futuros e até uma próxima conversa, viu? Opa, eu que agradeço aí o convite de vocês. Foi um prazer estar aqui conhecendo vocês. Presencialmente, e desejo sucesso para vocês no programa de que vocês têm aqui. E muito obrigado aos ouvintes. Ah, muito obrigado. A gente que agradece, quero agradecer demais você, investidor, investidora que está nos acompanhando aqui, ah, o nosso Mover Voices. Muito obrigado por ficar com a gente. Normalmente a conversa dura uma hora, né? Mas hoje foi uma hora e vinte aí porque a conversa estava muito legal. Obrigado a você também que nos acompanha pelo Spotify. Compartilha aí o link com todo mundo que você gosta no seu grupo favorito de WhatsApp, do Telegram, da nova plataforma que o Fabiano citou aqui também, por que não. Manda para todo mundo e você que tá nos acompanhando pelo YouTube, por gentileza, não deixe de deixar, não deixe de deixar. Bom, não, ó, não esquece de deixar o like aqui, tá bom? Ajuda demais a gente. Clica no joinha. E na próxima semana a gente tá aqui de novo com mais uma voz relevante do mercado financeiro. Até a próxima! Valeu, pessoal!